você não lava. Você lava 3 vezes no dia? É. Você lava quanto mesmo? Não lava? Não lava, né? Só com o pé do mar. É. Dá um mergulho lá. Aí eu. Aí eu vou dar uma refrescada. Lá na Itambuca eu fiquei com medo. Armou uma onda daquela altura, nós tava aqui, ó. Tirei? Bike indo embora. Bike? Era eu e a bike junto. Mas passou pra comprar um pedalinho, né? É. E no mar. Olha, era o peixe.